Paia. Caralho. Pegar isso aqui, ó. Do meio, vai do meio. Toma. Hein? Hein? Deixa eu pegar até o carro. Isso aqui não, mano. Isso aqui, agora sim. Esse aqui é rápido. Meio, tu ainda tá jogando, Pedro? Vamos, vai tomar teu banho. Mãe, pra tu ir pra escola, o pessoal vai chegar atrasado de novo. Vai já, mãe, vai. Agora! Bora, vai que eu quero assistir minha TV. Ego. Coisa nojenta, o pessoal alugando. Todo dia é isso. Ainda bota o controle é longe, que é pra não ter perigo da gente ligar a TV. O espaço de uma comunidade no bairro Janguruçu, em Fortaleza, está ameaçado. O campo de futebol fica numa área particular. O terreno foi colocado à venda e os moradores não sabem mais o que fazer. O campo do Coritiba, como ficou conhecido, é palco de torneios de futebol e de apresentações culturais. Tem sido assim há 15 anos, desde que a comunidade do Parque Santa Filomena passou a ocupar o bairro dentro do Grande Janguruçu. Agora os moradores correm o risco de ficar sem a área de lazer. O terreno é particular e o dono resolveu colocá-lo à venda. Uma surpresa para a população que acreditava que o governo do estado já havia desapropriado o local. Tanto que a gente achava que o terreno era nosso, que a gente lutou no orçamento participativo para que esse terreno fosse urbanizado, feito uma praça com campo. Não lutamos para que ele fosse desapropriado e urbanizado. Com o impasse, 200 crianças atendidas pela escolinha podem ficar sem praticar o esporte. Entregue, pode-se dizer assim, a Deus dará, vai ficar entregue a marginalidade e outras coisas piores. Seu Brás, pipoqueiro oficial do campo há 5 anos, também participou da manifestação. Se o campo acabar, fica ruim, né? Quebra as pernas da gente. Eu trabalho lá no campo. O campo aqui tem renda pra gente. Pra, né, comprar o que precisa de casa e tudo. Para não esperar só pelo governo do estado, os moradores procuraram também a prefeitura. Então nós vamos tentar falar com o proprietário para que a gente entre num acordo para tentar comprar aquele terreno. O apelo vem também na voz das maiores interessadas, as crianças. Eu não quero que o campo saia daqui não, porque acho que é muito ruim, mas se o campo sair daqui, aí como é que aí vão brincar, jogar de bola? O único lugar que a gente pode ter lazer é aí nesse campo, nenhum outro. Beijo, mãe. Deus te abençoe, meu filho. Volte direto pra casa. Foi tu, né, filho da Bebe Leite? Olá, turma. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Tudo. Hoje a gente vai ter uma aula super especial, porque a aula vai tratar de um tema aqui do Santa Filomena. Vocês conhecem os meninos de Deus? Sim. Pronto. Eu vou colocar para vocês um rápido histórico do grupo dos meninos de Deus. O grupo dos meninos de Deus nasceu, foi criado ali por volta de 2006, 2007, e o grande entusiasta do grupo, criador do grupo, foi o educador Paulo Shoa. Os meninos de Deus hoje são uma referência na cidade, na promoção da vida, na mediação de conflito e de uma cultura de paz. Mas como é que aconteceu isso? Bom, Paulo Shoa perdeu um amigo assassinado aqui no Santo Filomeno.
E com esse fato trágico, o Paulo Show entendeu que poderia escalonar isso para uma outra morte. E aí Paulo Show criou então uma metodologia que hoje é uma referência na cidade, que de prevenção ao homicídio de crianças e de adolescentes, mas também de promoção da paz, de mediação de conflitos e de promoção da vida. Paulo Show fez isso, começou a articular gente, chamar outras instituições a para essa articulação. E quando ele fez isso, então os meninos de Deus foram crescendo, né? Foi criando vida e hoje, até hoje, se reúne aqui no campo do Coritiba. Bom, se torna então esse espaço de história e de memória. Valeu. Daqui a pouco eu chego lá. Tá certo. Vou descontar, viu? Deixa eu só pegar a minha. Vai lá. Ipa. Pá. Thiago. Opa. Escolhi ela aqui, ó. Guilherme. Ela tá aqui, tá preparada. Com medo? Ha! Ou com Pedro? É. Eu agora não tô mais com medo. Estou com Pedro. Eu agora não tô mais com medo. Estou com Pedro. Eu agora já tô mais com Pedro do que com medo. Eu agora já tô mais com Pedro do que com medo. Ha! Deus me livre de ter medo agora, depois que eu já me joguei no mundo. Deus me livre de ter medo agora, depois que eu já pus os pés no fundo. Se você cair, não tenha medo, o mundo é fundo. Quem chegar no fundo encontra a porta, no fim de tudo. Bem junto da porta está São Pedro, no fim do fundo, fim do fundo, fim do...
bem depois do fim de tudo, medo.